Vamos ler a palavra de Deus. Êxodo capítulo 20, versículo 3 a 17. Diz assim. Eu vou ler do versículo 1 aqui. Versículo 1. Então falou Deus todas essas palavras. Eu sou o Senhor teu Deus, que te tirei da terra do Egito, da casa da servidão. Versículo 3. Não terás outros deuses diante de mim. Não farás para ti imagem de escultura, nem semelhança alguma do que há em cima nos céus, nem embaixo na terra, nem nas águas debaixo da terra. Não as adorarás, nem lhes dará culto, porque eu sou o Senhor teu Deus, Deus zeloso, que visita a iniquidade dos pais, nos filhos, até a terceira e quarta geração daqueles que me aborrecem, e faço misericórdia até 1000 gerações daqueles que me amam e guardam os meus mandamentos. Não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão, porque o Senhor não terá por inocente o que tomar seu nome em vão. Versículo 8. Lembra-te do dia de sábado para o santificar. 6 dias trabalharás e farás toda a tua obra, mas o 7º dia é o sábado do Senhor teu Deus. Não farás nenhum trabalho, nem tu, nem teu filho, nem a tua filha, nem o teu servo, nem a tua serva, nem o teu animal, nem o forasteiro das tuas portas para dentro. Porque em 6 dias fez o Senhor os céus e a terra, o mar, tudo que neles há, e ao 7º dia descansou. Por isso o Senhor abençoou o dia de sábado e o santificou. Versículo 12. Honra teu pai e tua mãe, para que se prolongue os teus dias na terra que o Senhor teu Deus te dá. Não matarás, não adulterarás, não furtarás, não dirás falso testemunho contra o teu próximo. Não cobiçarás a casa do teu próximo. Não cobiçarás a mulher do teu próximo. Nem o seu servo, nem a sua serva, nem o seu boi, nem o seu jumento. Nem coisa alguma que pertença ao teu próximo. Quero pedir só uma ajuda ao pessoal do Data Show. Grava o áudio para mim também. O áudio e o vídeo. Obrigado. Vamos fazer uma oração. Diga assim: esta é a minha Bíblia. Eu sou o que ela diz que eu sou. Eu tenho o que ela diz que eu tenho. Eu posso fazer o que ela diz que eu posso fazer. Hoje eu serei tocado pela palavra de Deus. A minha mente está aberta, o meu coração receptivo. Estou pronto para receber a boa semente. Eu nunca mais serei o mesmo. No nome de Jesus. Amém. Então, pessoal, iniciando essa série, os 10 mandamentos, vamos andar um pouquinho esses domingos de novembro, falando sobre Êxodo capítulo 20. Essa mensagem está baseada no livro de William Douglas, O Poder dos 10 Mandamentos. Então, se você achar interessante a mensagem, e você quiser, de repente, dar esse presente para alguém, ou quiser estudar mais o assunto, está baseada nesse livro. É interessante, William Douglas, eu quero falar um pouquinho quem ele é. Ele é um juiz brasileiro e é um cristão. É um homem de posição, alta posição em nosso país. E ele é autor de muitos livros famosos. Por exemplo, um dos mais famosos dele é Como Passar em Provas e Concursos. Ele trabalha muito nessa linha de concursos, provas, ensinar as pessoas a passarem em concursos. E ele tem uma larga experiência de concursos públicos. Interessante, eu quero só aguçar aí você para saber que ele é um homem cristão e de muito conhecimento, para a gente incentivar os nossos filhos aí a chegarem em lugares altos. Ele foi primeiro colocado no concurso público para juiz de direito, no Rio de Janeiro. Ele foi primeiro colocado para concurso público, defensor público no Rio de Janeiro. Ele foi primeiro colocado para delegado da polícia no Rio de Janeiro. Ele foi primeiro colocado no vestibular para direito, quando ele era ainda jovem. E ele foi, aí tem outras colocações, ele deve ter escolheu com certeza essa carreira aí, porque vários concursos ele passou. E o legal é que ele é um cristão. É um temente a Deus, é um homem que congrega numa igreja, tem um pastor supervisionando a sua vida, tem uma comunidade que ele vive, e é um homem de extrema inteligência,
E isso mostra que é possível ser cristão e ser uma pessoa aí capaz de desafiar qualquer outro ateu, qualquer outra pessoa em base de estudo, dedicação e especialmente nos concursos. Então, eu quero fazer essa dizer que o livro, a mensagem está baseada no livro de William Douglas, ok? Vamos iniciar então nossa mensagem. Talvez a maioria daqui já andou de avião, né? Hoje é muito popular andar num avião. E talvez você ande de avião e a gente não faça ideia como que funciona um avião, você vai pilotar um avião, como que funciona a manutenção de um avião. Talvez você não saiba nada disso. Mas quando nós entramos no avião, vem lá os avisos, né? Desligar o telefone, afivelar os cintos, manter a poltrona na posição normal, né? Às vezes você quer ficar aquela poltrona um pouco reclinada, né? Aí vem ali a pessoa passando ali, a aeromoça, vem ali dizendo, olha, reclina a cadeira, reclina a cadeira. Existem as ordens que têm que ser cumpridas, as instruções, né? Aquela famosa frase que a gente vai ouvir toda viagem de avião, né? Em caso de, palavra difícil, em despressurização, máscaras cairão, né? Então, toda aquela vez sendo de avião vai ter aquela mesma fala. Estão sendo passadas instruções ali para nós. E interessante que eles falam sempre a mesma coisa. Põe a primeira em você, depois você põe no outro, né? Depois você põe na criança. Por quê? Porque se houver uma situação, você for colocar primeiro no seu filho, que é a nossa reação, às vezes você não tem força nem para você, nem para ele. Então, a instrução é primeiro em você, depois quem está perto de você. Enfim, tem várias leis, várias regras, várias instruções ali que têm que ser vencidas, né? Têm que ser obedecidas. Por exemplo, quem que não gosta de estar com o celular ali e aí já vem dizendo, desliguem seus celulares, né? Desliguem os celulares. Você tem que colocar, depois de um tempo, se você tiver um celular, modo avião, que ele não tem sinal, não vai atrapalhar a comunicação daquele avião. Enfim, a gente obedece. A gente vai numa companhia de aviação porque a gente confia naquela companhia. Seja na Gol, seja na TAM e tantas outras empresas no mercado, você confia. Confia naquelas instruções, você confia naquela equipe de manutenção. Foi feita a manutenção no avião. O piloto é uma pessoa preparada. Você vai lá e você confia. E muitos morrem de medo. E eu, quando eu vou andar de avião, eu até assim, eu sou medroso. Eu fico muito com medo de andar de avião. E eu começo a fazer uma oração assim de barganha com Deus. Eu falo assim, Deus, eu sou seu filho, eu sou pastor. Deus, eu estou indo pregar a palavra. Deus, guarda. Eu fico fazendo barganha com Deus, porque eu sou medroso também. Quando a gente sai do chão, a gente está sem, né, sem os pés no chão. A gente realmente fica bem ansioso, especialmente quando a gente pega algumas turbulências no voo, né? Chuva, tempestade, e a gente fica assim muito ansioso. Eu começo a fazer o Pai Nosso, porque eu não sei nem orar na hora, Pai Nosso está no céu. Eu fico fazendo Pai Nosso para tentar me acalmar. E tem gente que, pior do que eu, nem entra no avião, né? Tanto medo que tem de um voo. Mas enfim, mas a gente vai porque precisa, porque é um meio de comunicação rápido, é um meio eficaz. A gente sabe que os acidentes são mínimos, a gente sabe que é muito mais você morrer de um acidente de carro que um acidente de avião. Enfim, mas o medo vem e a gente obedece, e a gente viaja, e a gente confia naquele equipamento, que é um dos mais modernos do mundo. Assim também, gente, é a Bíblia. Assim também é a palavra de Deus. Assim também são os 10 mandamentos. Os mandamentos não estão ali por acaso. As instruções da Bíblia, elas servem para nos ajudar, para nos proteger, para nos levar numa viagem consistente, uma viagem protegida, uma viagem eficaz. E apesar da Bíblia ser um livro tão antigo, mas ele também é muito atual. Apesar dela já ter
ela demorou 1.500 anos para ser escrita, e nós estamos aí há mais de 4 mil anos dos 10 mandamentos foram escritos, mas é algo atual ainda. Você lê os mandamentos, você fala, poxa, isso aqui parece que é para hoje, foi escrito ontem. Os mandamentos são para hoje. A Bíblia é o livro mais vendido de todo o mundo, é o maior best-seller. E a Bíblia, ela tem palavras de vida, não é um livro comum. Tem uma frase de Moody, um evangelista, eu acho muito linda essa frase, ele diz assim: as escrituras não foram dadas para aumentar o nosso conhecimento, somente para aumentar o nosso conhecimento, mas para mudar a nossa vida. As escrituras não foram dadas somente para aumentar o nosso conhecimento, mas para mudar a nossa vida. Se você ler a palavra e você obedecê-la, eu faço um desafio com você, que a sua vida vai mudar. A sua vida vai mudar. Por isso que nós falamos assim: esta é a minha Bíblia. Eu nunca mais serei o mesmo. A partir do momento que você põe a sua vida na palavra de Deus, a partir do momento que você submete sua vida, irmãos, a família melhora, a sua saúde melhora, o trabalho, a sua autoestima, gente que está com depressão melhora, tudo melhora. A partir do momento que você entende que a Bíblia não é um livro que foi escrito e está desatualizado, não. A Bíblia é um livro atual. A Bíblia foi nos dada para mudar a nossa vida. E por isso nós vamos nos dedicar, então, nos 10 mandamentos, nesse mês de novembro, nos domingos. Vamos falar então dos 3 primeiros mandamentos. Vamos no primeiro mandamento hoje, que é o versículo 3. Vamos ler o que está lá no Data Show? Não ponha nada no lugar de Deus. Vamos ler o versículo 3. Diz assim: não terás outros deuses diante de mim. Vamos ler juntos? Não terás outros deuses diante de mim. Pessoal, esse é o primeiro preceito dos 10 mandamentos: não ponha nada no lugar de Deus. Tem um versículo que Jesus falou assim: buscai primeiro o reino de Deus. Primeiro o reino. Pessoal, se você observar uma criança, um bebê, ele não gosta de dividir atenção com ninguém. E nós também queremos atenção. Eu, às vezes, a Bel, às vezes, está em casa passando roupa ou fazendo alguma atividade com o fone de ouvido lá, passando roupa, alguma coisa. Eu chego perto e falo assim: ó, tira o fone. Tira. Não, fala. Não, tira o fone. Não, não está desligado, mas eu quero tirar o fone. Porque tem a impressão que a gente está falando com a parede. Né? Então, eu falo para ela: olha, eu quero falar com você. Eu falo em mímica, né? Porque eu acho que ela está com fone de ouvido. Então, a gente quer atenção. E também Deus, gente, Deus também quer a nossa atenção. Deus nos criou, Gênesis 1, 26, a sua imagem e semelhança. Deus quer um relacionamento conosco. Não é um Deus morto, não é um Deus distante, não é um Deus frio. Não, não é. Ele quer nos relacionar conosco. Ele quer que nós, como eu falei semana passada, primeiro pensamento de manhã, à tarde, antes de dormir, você fale com Ele, com Jesus, com Deus, com o Espírito Santo, com a Trindade. Ele quer que nós tenhamos relacionamento. Imagine você, um casal de namorado aqui na igreja, você imagine aí a sua namorada, passa uma semana, ela não liga para você, você manda uma mensagem para ela no WhatsApp, ela não responde. Aí não vem na igreja no domingo, segunda-feira você liga, ela não atende, você fala: opa, o que está acontecendo? Não está gostando mais? Tem acontecido alguma coisa? Ou seja, quem ama quer atenção. Quem ama quer prioridade. Quando Deus fez o homem, diz a Bíblia que Deus visitava o homem e a mulher todos os dias, na viração do dia. Deus ia lá e andava com eles, e conversava com eles, a intimidade com eles. Agostinho diz assim: fizeste-nos para ti, e nosso coração está inquieto, enquanto não descansar em ti. Relacionamento com Deus, gente. Não ponha nada no lugar de Deus. É isso que diz o versículo 3.
não terás outros deuses diante de mim, eu sou o único. Às vezes a gente vê nos carros, assim, uma frase nos carros, aquele adesivo, Deus é fiel, né? Você deve ter visto já essa frase nos carros, Deus é fiel. Realmente ele é, realmente Deus é fiel. Agora a pergunta, você é fiel? Eu sou fiel, alguém tem coragem de colocar isso no carro? Eu sou fiel. Você dedica-se a Deus? Você coloca a sua vida diante de Deus? Você tem um relacionamento com Deus, com a palavra de Deus, com a oração, com as atividades da igreja? Dedica um tempo da sua vida para evangelizar, para levar a palavra para outras pessoas? Enfim, você tem um relacionamento com Ele? Quando a gente fala de não terás outros deuses, a gente já pensa muitas vezes em imagem de pessoas prostradas, em uma devoção à imagem de alguma coisa. E a gente se esquece que outros deuses pode ser várias coisas aí. Tem gente que o carro é um deus. Ele limpa o carro todo dia. Ele pega dinheiro e injeta no carro. Se alguém encostar no carro... Eu lembro que tinha um cara em Cuiabá, mano, muito engraçado essa história. O cara em Cuiabá estava no culto, era amigo meu, cresceu comigo. E ele tinha um carro, um Golf. E ele cuidava desse carro, lavava o carro toda semana, e aquele cuidado, ilustrava, e cuidava. E o pessoal parava em frente da igreja, o pessoal encosta no carro, não tem jeito, vai conversar ali, encosta no carro, fica ali encostado, é costume. Toda vez que alguém encostava no carro, ele soltava alarme. Ficava com o alarme na mão. Aí alguém encostava no carro, ele... Pé, pé, pé. Ou seja, o carro dele era intocável. O carro era vida. O carro era o seu Deus. Tudo era o carro. O carro era mais importante que as pessoas, até mesmo que o culto. Era o carro dele. Então coloca alguma coisa no lugar. Tem pessoas que colocam, por exemplo, o seu vício, os seus vícios no lugar de Deus. Colocam aquela vontade de usar uma droga maior do que a vontade de colocar no lugar de Deus. Ele não tem Deus, não tem espaço. Aquela droga é 24 horas o pensamento naquilo lá. Tem gente que põe outras coisas, o cônjuge, o filho. Tem gente que o filho é um Deus. O filho, quando o filho casar, vai desmaiar no casamento. Quando o filho mudar de cidade, vai ter um infarto. É? Não encosta no meu filho. Não chama a atenção do meu filho. Meu filho é meu Deus. Geralmente pessoas que demoraram para ter um filho, sonharam muito com um filho, tiveram dificuldade em engravidar, quando conseguem, põe toda aquela expectativa naquele menino, naquela menina. Isso é ruim. Não precisa colocar ninguém no lugar de Deus. Ou o time de futebol, né? Vamos falar com os corintianos aí, né? Os corintianos, porque agora é Corinthians, dá Corinthians. Eu não falo só do Corinthians, não, todos os times. Coloca o time no lugar de Deus. E o Corinthians é campeão, afinal? Ainda não? Perdeu? O time perdeu. Então vai ser mais pra frente. Semana que vem ele é campeão. Mas o problema não é torcer. Eu sou São Paulino, o pessoal sabe. Mas o problema é a gente colocar o time no lugar de Deus. A gente achar que o time é tudo na vida. Que o time é maior do que tudo. Ah, se tiver um culto, tiver um time, é o time. Entendeu? Então é assim, é primeiro lugar. Vem antes de qualquer coisa. É o time de futebol. E é interessante que... Eu tenho uma ilustração que eu acho interessante falar para vocês nesse momento. Uma vez, um jovem foi evangelizar num estádio de futebol. E ele foi naquele estádio falar de Jesus. E as pessoas diziam assim para ele, os torcedores no estádio. Ele chegava para falar de Jesus e as pessoas diziam assim, você é um fanático por Jesus. Você é um fanático. Agora, os dois acordaram cedo. Um acordou cedo para falar de Jesus e o outro acordou cedo para ir para o estádio. O cara chega lá de madrugada, acorda cedo de madrugada,
vai para o estádio, chega cedo com a sua bandeira lá no estádio, chega, toma chuva, toma sol, metrô, ônibus, sai de lá de madrugada, chega em casa de madrugada, acorda no dia 6 horas da manhã para o trabalho. Mas o fanático é o que falou de Jesus. Esse é o fanático. Aqueles que põem no Facebook, time, time, WhatsApp, time, time, será que põem sobre Jesus também? Será que põem mensagens sobre Deus, versículos da Bíblia? Ou só time, meu time, briga por time, discute por time, mata por time, pega inimizade na igreja por causa de time? Não precisa disso, gente. É bom torcer? É bom. É bom assistir um jogo de futebol? É ótimo. Mas não ponha nada no lugar de Deus. Não ponha nada, não ponha o carro, não ponha o time, não ponha o filho, não ponha o cônjuge. Tem gente que o cônjuge é a vida. O cônjuge é o próprio Deus. Namoro acontece isso, está namorando a pessoa, começou a namorar, é um Deus. Sai da igreja, não ora mais, não tem tempo para só tem para namorar. Não, não precisa disso. Ninguém é perfeito. Nenhum cônjuge, nem a esposa, nem a esposa são perfeitos. Podem decepcionar você, podem te magoar. Não crie relacionamento na base da idealização. Ah, essa pessoa nunca vai me entristecer, ela nunca vai fazer algo que eu não goste. Não, ela sempre vai, tudo que ela fazer eu vou amar. Não, gente, não existe isso. Não ponha Deus, o seu cônjuge, no lugar de Deus. Não ponha. Nada toma o lugar de Deus. Porque o seu cônjuge não vai dar conta de sustentar essa idolatria. Ele não é essa pessoa. Deus é sobre todas as coisas. Amará o Senhor teu Deus sobre todas as coisas. Buscar em primeiro lugar o reino de Deus. É isso que diz o mandamento primeiro. Vamos para o segundo mandamento, versículo 4 a 6. Vamos ler a palavra de Deus? Dá para a gente ler junto aí? Não farás para ti imagem de escultura, nem semelhança alguma do que há em cima nos céus, nem embaixo na terra, nem nas águas debaixo da terra. Não as adorarás, nem lhe darás culto, porque eu sou o Senhor teu Deus, Deus zeloso, que visita a iniquidade dos pais nos filhos até a terceira e quarta geração daqueles que me aborrecem, e faço misericórdia até mil gerações daqueles que me amam e guardam os meus mandamentos. O que está escrito lá? Aprenda a lidar com Deus invisível. Gente, vamos falar sobre símbolos. Nós vivemos numa sociedade de símbolos. Se você vê uma placa de trânsito, você sabe se você pode virar para a direita, para a esquerda, se tem que parar. Você sabe os símbolos. Quando você compra uma roupa nova, tem símbolos ali, se você pode colocar no sol, se você não pode, se você vai passar, como que você vai passar. Tem alguns símbolos na roupa, na etiqueta que vem na camisa nova. Tem símbolos, por exemplo, no WhatsApp. A gente conversa muito sim. Quem não usa aquela mãozinha? Quem não usa uma carinha? Quem não usa uma oração? São símbolos. Símbolos que nós usamos e estamos dizendo alguma coisa ali. E tem gente que fica brava comigo, porque fala alguma coisa minha, eu mando a mãozinha. Aí fala, o pastor não conversa com a gente. É porque é tanta gente, é tanto grupo, que a gente fala assim, ok, entendi. Tá passado o recado. Mas isso aqui está dizendo o seguinte, está combinado. Nós vamos estar lá. Eu vou lá, ô pastor, você vem aqui na minha casa, eu mando isso aqui, é que eu vou. Então, é claro que eu sei que tem situações que a gente tem que dar atenção e tem que responder, mas se for uma coisa assim mais do dia a dia, rápida, a gente pode comunicar com símbolo, dá para entender o que está sendo dito. E o ser humano, ele tem a necessidade de símbolos, de materializar, de comunicar através de seu símbolo, através de símbolos. E assim, gente, interessante, quando Jesus Cristo veio nessa terra, ele andou na terra, muitas pessoas o seguiam, porque viam ele, os olhos conseguiam enxergar Jesus fazendo milagre. Só que quando Jesus morreu, começou a esvaziar, esvaziar, esvaziar.
Porque agora os olhos não viam mais Jesus. Agora eram os olhos da fé. E a gente precisa, parece, o ser humano precisa de algo concreto. De pegar, de ver, de sentir. Por exemplo, tem uma história na Bíblia, gente, que está lá em Êxodo, quando Moisés está em cima do monte falando com Deus, está aqui mesmo, nesse próprio livro que está aberto aí, depois eu preciso ver qual o capítulo, que eu estava vendo hoje o capítulo dele. Moisés está lá no monte com Deus, e o povo fala assim: Moisés está demorando para descer, vamos fazer um bezerro de ouro, para que nós podemos ver, nós temos que olhar, porque Moisés não estamos vendo, não estamos vendo Deus, vamos fazer alguma coisa que a gente possa apalpar. E é muito triste, porque quando Moisés desce, eles estão numa festa, orgias, embriaguez, dançando diante do bezerro de ouro, e Moisés chega a quebrar as tábuas dos mandamentos que está aqui. Ele chega a quebrar essas tábuas de tanta ira que ele ficou de ver aquelas pessoas. Poxa, eu não pude sair de perto de vocês por alguns minutos e vocês já fizeram um bezerro de ouro para adorá-lo. E assim somos nós. Temos essa necessidade, parece, de ver para crer, como o Tomé, né? Tomé disse assim: se eu não ver, eu não creio. E Jesus falou assim: Moisés, bem-aventurados que não viram e creram. Mas toca aqui, Tomé, toca aqui nas minhas feridas. Aí ele tocou. Mas ele fez um alerta, falou: bem-aventurados que não tocaram, como nós. Nós não tocamos em Jesus, mas nós cremos em Jesus, pela fé. Gente, e o pior disso é que as igrejas evangélicas têm feito isso também. A gente vê as igrejas evangélicas vendendo pedaço da cruz, toalha do apóstolo, água do Rio Jordão, água do apóstolo, o apóstolo bebeu, a água é abençoada, arca da aliança em miniatura. Ou seja, muitas coisas que as pessoas vão pegar aquilo ali e levar para casa, rosa ungida. Para que isso, gente? Interessante como que as igrejas evangélicas fazem umas coisas assim que a gente, que queima o filme nosso. Poxa, não tem nada a ver isso aqui. E nós parece que temos essa tendência, como Deus é invisível, e nós temos que aprender a lidar com Deus invisível. Nós temos que aprender a lidar com, pela fé. Nosso relacionamento é pela fé, não tem como a gente fazer uma imagem de Deus, não tem como fazer, ele é espírito. Diz que uma jovem judia, em Varsóvia, na época do nazismo, essa moça fugiu, uma jovem judia, ela fugiu, e não, depois encontraram essa moça. E onde ela estava, na parede de uma caverna que ela estava, tinha escrito três frases na parede. Primeira frase dizia assim: eu creio no sol, mesmo que ele não esteja brilhando. Segunda, eu creio no amor, mesmo que eu não sinta. E terceira frase: eu creio em Deus, mesmo que esteja em silêncio. Eu creio no sol, mesmo que não esteja brilhando. Eu creio no amor, mesmo que eu não sinta, e eu creio em Deus, mesmo que ele esteja em silêncio. Não tem como nós apalparmos Deus, Jesus, o Espírito Santo, não tem como. O que está dizendo o versículo, gente? Olha o versículo 4. Não farás para ti nada, nenhuma imagem. Não faça imagem nada do que está no céu, na terra, nas águas. Não adorarás, não dá culto. Não, não faça nada disso. Nenhuma estátua de escultura pode fazer nada por você.
Salmo 115, o Diante do Trono, num DVD dele chamado Esperança, DVD antigo, uma menina entrou cantando o Salmo 115. Eu quero passar para vocês o Salmo 115 cantado. É o Salmo lido, você pode abrir sobre isso se quiser, vai lá, está igualzinho, Salmo 115. E foi gravado esse DVD em Salvador. Salvador é uma cidade que mistura muitas religiões, muitos deuses. E Diante do Trono chegou lá e profetizou lá o Salmo 115, que começa dizendo assim: não a nós, Senhor, mas a Tu seja a glória. Joia, obrigado. Salmo 115, depois você pode conferir na sua Bíblia. Gente, não podemos tornar Deus palpável. Aprenda a lidar com Deus invisível. Se relacione com Deus pela fé. Não pense que você vai conseguir ver Deus, tocá-lo? Não, não vai conseguir. Deus é Espírito em verdade, disse Jesus à mulher samaritana. E quer que os seus adoradores o adorem em espírito e em verdade. Não cabe num desenho, não cabe numa imagem. Interessante que tem um amigo meu que ele faz desenhos. E ele faz vários desenhos. Ele é estudante de medicina, ele fez vários médicos, Pinel, muitos médicos na antiguidade. E eu, achando tão lindo, eu falei para ele assim: faz também os heróis da fé.
faz o Moody, faz o Spurgeon. Ele falou, ah, pastor, boa ideia, eu vou fazer. E eu perguntei, você vai fazer de Jesus? Assim, Jesus eu não vou fazer, porque eu não sei expressá-lo. Eu não sei quem ele é, eu não posso expressar Jesus, eu não posso. Não sou digno de desenhar Jesus, ele disse, não sou digno de desenhar Jesus, não sei expressar Jesus. Se ele tinha olho azul, olho claro, não posso expressar Jesus. Então nós não precisamos de uma imagem de Jesus em nossa casa, não precisamos, é pela fé. É pela fé que nos relacionamos com ele. Não precisamos de nada palpável, mas sim a nossa fé alcança a presença da Trindade Santa. Terceiro lugar e último nessa noite. Faça valer a sua palavra. Versículo 7, vamos ler juntos? Não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão, porque o Senhor não terá por inocente o que tomar seu nome em vão. Não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão. Faça valer a sua palavra, gente. Vamos dizer uma coisa aqui. Olha, imagine que você está numa festa e você encontra uma pessoa na festa e durante aquela conversa, aquela pessoa que você encontrou na festa começa a falar mal de uma pessoa muito amiga sua. Uma pessoa de muito carinho que você tem. Ela começa a falar mal. E você fica sim, triste, porque você fala, não, essa pessoa não é assim. Essa pessoa, você começa a pensar, ele está diferente do que você está me falando aí. Está errado alguma coisa. Ou imagine que você, que é um bom trabalhador, um funcionário dedicado, uma pessoa que muitas vezes trabalha no feriado, muitas vezes não tira férias, se dedica muitas vezes levando serviço para casa, e você, alguém chega e diz que você é uma pessoa que não é produtiva, uma pessoa que não trabalha, uma pessoa faz algum comentário maldoso. O que você vai sentir? Tristeza. Por quê? Está em honra o seu nome, está valendo o seu caráter, a sua moral. Assim também com Deus, gente. O nome de Deus. O nome de Deus é algo sagrado. Temos que respeitar o nome de Deus. Temos que, não podemos ficar falando, ah, eu juro por Deus, não precisa falar isso. Se você tem que jurar por Deus para provar alguma coisa, pode parecer que você não passa confiança no que você, na sua própria palavra. Porque você tem que prometer algo em nome de outra pessoa. Ah, eu juro pela minha avó que morreu. Coitada da sua avó, já morreu, gente. As nossas palavras, gente, tem que ter peso. Se você falou que vai fazer, faça. Honre a sua palavra. Honre. Eu estava falando hoje na escola dominical aqui com o pessoal. Quando nós vamos alugar uma chácara agora para a igreja, o valor de R$800 a diária da chácara. Mas eu tive que ir lá no cartório, tive que ter uma testemunha dizendo que eu estou assinando aquilo ali. Tem que ter um carimbo atestando que eu vou cumprir com o que eu estou dizendo. Sendo que poderia ser uma coisa tão fácil de eu ter palavra dizendo, olha, eu vou pagar, se eu quebrar alguma coisa lá, eu vou restituir, se eu tenho que sair às 18 horas, eu vou sair às 18 horas, enfim, a minha palavra tem que ter valor. Mas devido a tantos problemas existentes, a tantas pessoas que não têm palavra, existem esses acordos. Existe o cartório. Jesus falou algo sobre isso, citando exatamente esse mandamento. Quero ler com vocês. Vocês também ouviram o que foi dito aos seus antepassados. Não jure falsamente, mas cumpras o juramento que você fez diante do Senhor. Mas eu lhes digo, não jurem de forma alguma, Jesus está dizendo, nem pelos céus, porque é o trono de Deus, nem pela terra, porque é a estrada de seus pés, nem por Jerusalém, porque é a cidade do grande rei, e não jure pela sua cabeça, pois você não pode tornar branco ou preto nem um fio de cabelo. Olha o que diz agora, gente, seja o seu sim, sim, e o seu não, não,
O que passar disso vem do maligno. Isso basta. O seu sim é sim. Não tem meias palavras. O que sai da sua boca deve ser verdadeiro. Deve ter veracidade. Deve ter confiança. Interessante que, como que muitas vezes o nome de Deus, às vezes é usado de forma errada. Por exemplo, quantos hoje líderes televisivos, evangélicos, falam em nome de Deus, prometem em nome de Deus, incentivam as pessoas muitas vezes em nome de Deus, idosos, falam, olha, você que é um idoso, vem aqui no templo, que Deus vai curar a sua diabetes. Para que isso, gente? Ah, você que está gordo, vem aqui na reunião das 7 da manhã, que vai emagrecer, Deus vai emagrecer você. Aí emagrece e amanhã engorda de novo, porque come errado, não faz atividade física, não sabe fechar a boca. O que adianta Deus fazer alguma coisa? É triste que hoje, se eu falar que eu sou um pastor hoje num banco, se eu chegar num banco hoje, eu quero fazer um financiamento de um carro, e eu falar que eu sou pastor, provavelmente eles vão pedir o dobro de documento para mim do que pediria para você. Porque estão envergonhando o nome de Deus. Não tem... Uma vez o pastor Edson lá em Cuiabá contou essa história, disse que ele chegou, ia comprar um carro, e aí ele estava vendo um carro, e a mulher falou assim, o que é a sua profissão? Ah, eu sou pastor. Ixi, ela falou, vixe, por quê? Ih, porque eles não aprovam de pastor. Ah, por quê? Ah, porque tem muito calote. Porque não tem pastor sério. Eles estão, muito prazer, meu nome é Edson, eu sou sério. Então, envergonha o nome, em nome de Deus. Falam em nome de Deus. E os políticos que sobem nos púlpitos de igreja, ou até mesmo nos palanques aí, e falam em nome de Deus. Ou até o Michel Teló, que no show dele acabou de cantar uma música pornográfica, assim, Deus te abençoe. Ou o ladrão que acabou de roubar e falou assim, graças a Deus a polícia não me pegou. Nome de Deus, gente. Ou os pais que usam o nome de Deus para chantagear o filho. Olha, se não fizer isso, Deus castiga. A criança fala, nossa, esse Deus deve ser muito bravo. Deixa o nome de Deus, gente. Só fala o nome dele se você estiver muito convicto da palavra, senão não deixa fora. Se estiver falando besteira, melhor ficar quieto. O nome de Deus é sagrado. O nome de Deus tem que ser levado a sério. E quando aqueles pregadores falam assim, Deus me falou que o fulano vai acontecer isso, e vai acontecer aquilo, e Deus está me dizendo hoje que tem um aniversariante no culto. Só pegar o hall de mesmo, tem o aniversário do cara. Deus não precisa falar isso. Olha, gente, eu tenho um cuidado com isso. Tenho um cuidado com isso. De falar, Deus me falou que, olha, acho que ninguém viu falando isso aqui nunca na igreja. Chegar para alguém e falar assim, ó, Deus me deu uma visão da sua vida. Eu não falo, não. Só se for uma coisa assim mesmo, e ele falar comigo, e eu peço umas 3 vezes confirmação ainda, porque eu não tenho essa coragem, não. Deus mandou falar para você isso, olha. Eu, em nome de Deus, não tenho essa coragem, não. Gente, precisamos de transparência, integridade, atributos, que nossas palavras sejam dignas de crédito. Não precisamos jurar pelo nome de Deus, nem tomar o nome de Deus em vão, não precisamos disso. Vamos concluir, pessoal do louvor aqui, pode se preparar para a gente cantar a música final. Concluindo, eu falei sobre os 3 primeiros mandamentos nessa noite. Não ponha nada no lugar de Deus. Aprenda a lidar com Deus invisível e faça valer a sua palavra. Nós vamos continuar semana que vem falando sobre os mandamentos, que você possa refletir, pensar nessas palavras aqui. Se eu estiver errado, esqueça. Mas se eu estiver com a razão, ouça e põe em prática. Consulta a palavra de Deus, veja se eu estou falando e está de acordo com a palavra. Assim faziam os crentes berianos. Eles ouviam e eles olhavam na escritura ver se estava certo.
E se tiver certo, põe para na sua vida.